Cabeza del entorto. O la cabeza del entorto. Que sai de segurança que é iceberg, né? Até molhou. Foi assim tipo aí, iceberg. Iceberg. Acelera. Porra. Oi. Olha a laminária do camarada. Olha a laminária do camarada. Já desfigurou. Oi. Da boca tá me doendo, me porra, a cabeça tá me doendo, mas lâmina é do camarada. Porra, ei, vamos ter que ir no barbeiro de novo. Porra! Olha, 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 tem galo. O Mauro é muito... O Mauro se já viu, cara. Que a laminagem dele tem a erro. Depois ele pode apontar. Cabeça tá me doendo, porra. A boca tá me doendo, eu não consigo mais. Chama o Rio, eu vi esse correr, mano. Ele tava tentando correr. E tá tentando pegar no chão, mano. Mas aqui, o Dilso. Aqui, Mas tá ué, porra. Ei, vai entrar no painel. Vai. Pô, olha, vê na mão do camarada, prende aí, já pra não cair. Olha. Agora, você sabe que vai encontrar problemas. Foi bicho no vidro. Foi bicho no vidro, esse vidro. Olha como é que tá agarrado. Pode ver na mão do gajo, olha. Tá big. Depois de cuspe aí no vidro, porra! Aqui, temos quatro Wiz aqui, o Wiz da taça e o Wiz do... Não, mas filma, você desse camarada, olha lá, você. Do que a vida dele. Não, bate aqui. Ah, vocês são mesmo boi tempo. Ah, vocês são nós. Mas isso vai sair o puto. Olha, Zalinho. Boa noite, boa noite. Zidane, Zidane. Olha, Zalinho. Olha só aí, Zidane. Zalinho, olha. Onde é que tá mais alto que o outro, Zalinho? Ai, calma aí, cachorro. Você vai ver isso. Bati com a cara ali. Apagaram os vestígios. Outra vez, porque os filhos começaram a falar. Bateu com a cara aí. Foi quando outra vez. Mas você não bateu. Fala a verdade. Não, foi ele mesmo. Calma, tu blém, o do copo bem cheio. Quando tio blém, tá tudo blém, é verdade. Ele assim. Tio blém malandro. Ele assim, como a taça. Como foi de frente, a taça dele inclinou. A taça dele entornou tipo combustível e um é andar cambaio aqui atrás. Ei, caralho. Ela quer se segurar. Ai. Meu irmão, pode bater, mano. Não foi. Sabe, o Marlene bem voltou. Não pegaram. O Bruno do Mauro só depende de mim. Você sai daí. Você é maluco, você vai sair daí?
Tudo depende de mim. Modificar lixo, chegar um Rodolfo aqui. Você é maluco? Que Rodolfo? Deleguá, alô Deleguá, muito trevo. Hoje é onde? Hoje é onde? Hoje vai ser no Parque das Noivas. É noiva, né, Ui? Parque da quê? Relaxa, mano. Parece que é casar. O Parque de quê? Das Noivas. Ui, indica aí, mano. Será que hoje eu vou encontrar minha noiva, será? Nunca sabe, tamo mano. Partir, muito trip, mano. Tamo a partir pra outras crocâncias. Não paramos até agora, só tiramos 3 banhos, só pra deixar a pele mais saborosa. Beleza, tá quanto? 3 quê? Tá 3,500. É esse, mano. Só pra deixar os kits bem mais saborosos. Vamos agora ir pra uma festa, vamos ver tudo. Hoje vou filmar tudo, vou vos brindar com muito vlog crocante. E é isso, naquelas crocâncias acompanha, porque hoje tem muita par. Essa é a sua primeira. Tele, uau, matengó, tamo aletar. Vocês sabem como é que é, meu povo, fiquem ligados. Tudo bem? Fala mais que isso, não viu? Só me dois! Por que ficaste? Por que ficaste? Vamos lá, Cusé. Ué, esse mambo que pânico não tá indo. Agora pra entrar na linha. Se fosse mulher, as coisas iam entrar rápido. É, isso é burrice que tá a fazer agora, velho. Ele já conseguiu. Ah, meu irmão, sou cientista. Esqueça tudo, pai. Você aí tá sozinho? Chegamos.
Outra aqui. Festa. Essa é outra festa. Mesma noite, outra festa em 5 minutos, cada festa diferente. Estamos aqui. Esse é o vlog do White Boy Uzi. Como sempre, estamos a brilhar. Beleza? 3500. Esse vlog vai ser quando? Esse vlog vai ser quando? Quem quiser, beleza. É só entrar em contato. Esse é o vlog das tropas. É. Tá com o tubarão? Mostra o tubarão. Esse é o vlog. É só o tubarão. Não, hoje vai ser tudo. Apenas vamos só entrar, já. Let's go. Ei! Esse aqui é pro vlog. Esse é o nosso vlog. Encontramos brilhante, os Dogs. Meus amigos Dogs. Let's go. Meus amigos Dogs. Um amigo Dogs. Me copiou. Esse é o vlog das tropas. César. Ele. Só não é mais, seu papo engraçado que só foi usar. Mas eu se estava no corpo virar. Sobre dos jeitos vivo da lalá. Mexe comigo, mexeste com o mar. Sucesso pra mim, dinheiro pra mamar. Não faço de graça, tu tens que pagar. Recama comigo, ele só quer filmar. Família, quem sabe canta, é? Isso é trauma do mal. Esquece. 3, 2, 1. Manda esse sol, se não penso assim. Manda namoro como o Mike. Agora quem tá longe tá no sky. Com milhão de rulada não tem mais. Armada em mais grande, mais um stretching. Ajuda o finado, preço fight. Esse flow é na banda do Dubai. Dessa vez vou fazer um venga só assim. Eu sou o irmão Vida do Deus, essa tropa do mal. Ela acorda do sol, tá por cima pelo meu pressão. Sou do baile, ela só desfazigou comida do bucho alarado. Ela canta meu som no meu mic, eu lhe digo que ela não é mais grande. Cheiro da panda no palco, rapaz. Bicho me viu, tava com forra. Beijo da boca, esse é meio dessa fada. Essa boca aqui tá no estragonado. Queixo na bala da frente da cunhada. Eu falo do peito da cunhada, tem coisas que deixam da velha assustar. Deixa ele com a tropa do mal, vivia só quem apanha o catarata. Mano, meu amor, como vai? Olha quem tá longe, tá no sky. Minha opinião enrolada, não tem mais. A banda é mais grande, mas não sai. Eu já tô treinado, preço fight. Esse problema é da banda do Dubai. Essa vida eu vou fazer um pega só assim. Ela olhou pra mim, viu que pousado num canto. Sabes que ele é que diz, então baby não estraga o plano. Não curto de volta e levou pro quarto de mãe. Cenário perfeito, let's go, let's go. Gosta quando o medo assim coloca que ele faz sorrir. E o da desse preferir, não acaba antes de atingir. Coleciono marcas dela, batom no bibo, atingir. Não gosta de falar muito, apago o fogo, só que não e ela apaga o fogo dela e ela sabe que eu sou o Tinoni. Me afogo nessa pussy dela, bem rosada, igual o Chantilly. Igual o Chantilly. Ela gosta quando meto assim, acabo entremida, nem me vi. Conta nas amigas dela que eu sou bom de caminho, tão louca me seguir. E elas são todas a me seguir, apago o fogo, sou o Tinoni. Não sou mãe dela, mas meu pai de beijo, engole tudo depois de me ver. Feiticeiro nas damas, tipo show, tô com mesmo racela. Na casa virou penitência e ela me mete dentro da cela. Se eu mandar subir, ela sube. Se eu mandar descer, ela desce. Se eu lhe tocar, ela não se mexe. Olha, trouxe, mas eu não me mexe. Olha a tropa da trabalhar, flow se coloca aí pra variar. Se eu mudo fundo, ela vai gritar, mas nunca... Oh,